Eu sou da teoria de que nada acontece por acaso e que ninguém recebe o que não merece. Resignação e espiritualidade são apenas duas características do homem que ficou mundialmente famoso pelo esporte que criara ao lado do irmão Carlos e da doutrina rígida de uma vida saudável e regrada acima de tudo. Para quem sempre achou o Hélio Gracie um inconformado, nos próximos 30 minutos você vai ter acesso a vários lados da personalidade do chefe do clã Gracie. Inconformado sim, mas dentro dos limites da ética e da honra. Questionador e firme sim, quase inflexível, mas dentro de um código próprio de justiça. Eu sempre procurei fazer as coisas certas, entende? Minha intenção era essa, podia fazer uma coisa errada por ignorância. Mas normalmente eu não faço nada que eu não seja certo de que tá positivo. No dia 6 de dezembro de 2008, aos 95 anos de idade, Hélio Gracie recebeu a equipe do Sensei Sport TV e concedeu a última entrevista. Nela você vai ver o mestre Hélio dando lições de humildade. Não me sinto melhor do que ninguém. Vai ver a segurança e a autoconfiança que o acompanharam até o final da vida. A técnica substitui a força às vezes, né? É difícil alguém me ganhar até hoje. Na entrevista também, mestre Hélio preserva as frases fortes e de efeito que o consagraram. Não, medo não, porque eu enfrento as situações. O medo é uma coisa de... Pois pode ter, pode não ter. As coisas que pudessem me meter medo, eu tomo precauções para não sentir. Você mandar entrar na sala de um leão, eu entro. E da gargalhada serena que vai deixar saudade em muita gente. A inédita entrevista do grande mestre faixa vermelha 10 graus Hélio Gracie, responsável pela difusão do jiu-jitsu, pai de Royce, Rickson, Royler e outros tantos milhões de praticantes da arte suave, o homem que plantou a semente para o crescimento ilimitado do Vale Tudo, enfim... A última entrevista do chefe do clã Gracie você assiste agora no Sensei Especial com o Sensei dos Senseis. Morreu hoje aos 95 anos Hélio Gracie, o homem que ajudou a implantar o jiu-jitsu no Brasil e que criou o estilo mundialmente conhecido como jiu-jitsu brasileiro. O patriarca da família Gracie estava com pneumonia e morreu por falência múltipla dos órgãos num hospital de Petrópolis, no estado do Rio. Brazilian Jiu-Jitsu is what got it all started, what kicked off mixed martial arts. The Gracie family. Gracie family too. Gracie family started this. São 95 anos de idade, uma vida dedicada ao jiu-jitsu. Qual o segredo para ser Hélio Gracie? É evitar de fazer as coisas erradas. Que coisas erradas? Tudo que não for certo. Quando eu comecei a encarar essas coisas, eu era jovem. E o que existia na época, em grande modo, era o chamado judô. O judô é uma luta de esporte de atleta. Para ser um judoca bom, tem que ser um lutador forte, ativo, resistente. Eu nunca tive essas qualidades. Então, procurei fazer desse judô que eu observei e vi, criar um jiu-jitsu que eu pudesse fazer, porque eu fraco, leve, se eu não fizer uma coisa realmente boa, estou perdido. Então eu criei o jiu-jitsu, chamado jiu-jitsu, que é exatamente a melhor luta que existe. Porque conseguir com o peso e com a idade, enfim, que eu tenho, lutei com campeões homens de 100 quilos, campeões do mundo.
Eu poderia te dar um abraço e um beijo muito grande e agradecer tudo que você fez por todos nós, não só para os lutadores, esportistas, desportistas desse país, mas para a imprensa. Eu acho que todo mundo hoje tem um comércio em cima de luta, graças a essa figura maravilhosa que é você. Obrigado por tudo. O senhor hoje em dia ainda tem uma rotina, de vez em quando, quando tinha aqui o tatame, entrava para dar um treino, quando seus filhos passavam o final de semana? É uma coisa que eu posso fazer toda hora, a todo momento. Vejo que tem quem treine e o rio de perto. Essa é uma coisa que me distrai, é isso. Hoje em dia, mesmo aos 95 anos, o senhor ainda treina quando os meninos vêm aqui visitá-lo? Treino porque eles ainda têm o que aprender comigo. Eles ainda têm o que aprender. O que é que eles ainda têm o que aprender? Certas técnicas, certos detalhes, que não dependem de muita força. São posições mais eficientes. Porque hoje em dia, do momento que eu faço um movimento, meu filho, que é muito mais forte, faz muito melhor do que eu. Então, qualquer coisa que eu melhore, eu transmito a eles. Tá bom, professor. Fala, grande mestre. Você foi um dos maiores, se não foi o maior exemplo que eu tive para alcançar tudo na minha vida. Te amo muito. O senhor ainda aprende com eles também? Às vezes posso até, eu não posso não aprender, mas admirar eles terem melhorado o que eu fiz. O senhor pudesse falar o segredo do jiu-jitsu do Hélio Gracie. Qual é o segredo do jiu-jitsu? É que qualquer galinha morta pode fazer o que eu faço. Quais os benefícios que o jiu-jitsu pode trazer para a pessoa como ser humano? É que aumenta de tal forma a consciência de autossegurança, ele automaticamente se sente superior. É como se você encontrasse uma criança e começasse a te ofender. Você torna-se mais tolerante. E compreende a inferioridade dos outros e não tem a preocupação de mostrar nem de explorar isso. O valor que eu dou, meus senhores, e a você, meu caro repórter, é que o valor que para mim tem o jiu-jitsu, não existe nada que pague, porque nos dá uma sensação de tranquilidade. O homem tranquilo tem paz. O homem tranquilo é um homem tolerante. Não há por que o cara me chamar de feio, de velho, de maluco, de idiota. Eu quebrar-lhe a cara, também acho engraçado isso. Desde que ele não me agrida, eu vou responder sem receio. E geralmente uma resposta bem dada faz o agressor pensar duas vezes. Conversa mansa apavora mais às vezes que um grito. Por isso é que eu digo, às vezes o intelectual, o executivo, homem de certa idade, põe o vagabundo no devido lugar com duas ou três palavras justas, honestas e desassombradas. Porque esse desassombro, que eu disse a você há pouco, é moral, não é física. Conheço centenas de homens de idade que têm talvez mais coragem do que eu. Porque eu ainda me sinto assim, eu também estou coroa. Esqueci que também sou coroa. O senhor acha que houve uma banalização da faixa preta? O que acontece é o seguinte, cada cabeça é uma sentença. Você tem uma academia, que às vezes por vaidade promove as pessoas, né? Outros usam porque não são, mas usam para dizer que são. Acho que isso está na mente de cada um. Uma coisa é você fazer uma coisa que você acha que está certa, mas que eu posso não achar. Uma coisa que vai muito de pessoa para pessoa, entende? O senhor acha que hoje em dia, então, há uma banalização? Qualquer um é uma faixa preta? É. Tem gente que não tem valor nenhum e usa faixa preta. Quem vai proibir? Não há uma lei para isso, entende? De modo que ele vai provar que a faixa preta na hora da competição. De modo que o mais que eu posso admitir, quando ele chega e dizendo faixa preta, eu pago para ver.
Eu, pelo menos, sou conhecido como um homem exigente demais, porque na minha vida só dei 17 diplomas, 10 para meus filhos e sobrinhos e 7 para pessoas de nome e de projeção nesse país. Quer dizer, há que haver um critério muito grande, porque o professor, seja ele de que matéria for, tem o dever moral de instruir os seus alunos no bom sentido, no, na boa conduta, na sua formação, na sua coragem, na sua lealdade, enfim, nas qualidades que o ser humano dispõe para enfrentar a vida. Não é só aprender a lutar e sair brigando, Deus me livre. Aluno meu, pela elite que eu trabalho, até um presidente da República, eu já tive na minha academia, ministro de Estado, senadores, enfim, a mais alta categoria, jornalistas, os mais famosos desse país, os marinhos, o Chateaubriand, tudo isso passou pela minha mão. Se o jiu-jitsu, vamos dizer assim, e o método que nós, gregos, usamos, fosse uma coisa que não fosse o que eu estou dizendo, esses homens de grande vulto e de grande responsabilidade não teriam passado pela minha mão. Mas era uma turma muito boa. Dei muitas aulas com o Hélio, com o Jorge, com o Carlos. Gostava muito daquele ambiente lá. E o jiu-jitsu leva a gente a fazer um pouco de exercício. Me lembro que eles eram tão engraçados. Um dia eu fui encontrar o Hélio Gracie na casa que ele tinha em Teresópolis, né? E quando cheguei lá, ele estava trepado numa árvore enorme. Ele achava que trepar na árvore e descer era um bom exercício, né? Mas o que é um grupo assim muito, muito bom, muito fraternal. E as aulas eram divertidas, fazia um pouco bem o exercício que se fazia. Oscar Niemeyer, muita gente importante aprendeu. Até aquele Figueiredo, né, que foi presidente. Foram alunos, quer dizer, pessoas que... Porque na época o nosso jiu-jitsu era muito famoso. Então, muita gente importante ia lá para aprender, entendeu? Olha que... Esse sucesso vem da própria arte, que é boa. Tudo que você faz que é bom e é perfeito, arranja adeptos com facilidade. Né? Mas foi bom. Até recomendo que toda garotada devia fazer um pouco de jiu-jitsu. O meu neto já está fazendo isso. Serve para qualquer um. Qualquer um que queira aprender pode, não é de masculino nem feminino. É uma coisa que aumenta o potencial físico de qualquer um. De modo que, se você quiser aumentar o seu potencial, aprende o jiu-jitsu. Porque o jiu-jitsu que nós fazemos está ao alcance de qualquer um. O senhor treinou alguma mulher? Muitas. Muitas alunas. Tinha alguma diferenciação para treinar a menina, treinar o homem? É, não tem ciência, porque tudo é simples. Meu filho, segura esse livro aqui. Levanta, por favor. Se o cara quiser me enforcar aqui, você baixa a cabeça e passa por baixo do meu braço. Não precisa nem rodar, sabe? Sem sair do lugar. Baixa a cabeça e pronto, sai. É eficiência para homem, para mulher, para qualquer um. Desde que saiba, serve para qualquer um. E os movimentos que nós fazemos são movimentos simples e objetivos, que não dependem de força. Você pensa em qualquer um gigante que te pegar no pescoço, se fizer isso, você sai. Esta é a Joana Valente, minha filha, né? Ela é a garotinha que aparece com 5, 6 anos de idade treinando com o Hélio Gracie no vídeo. A Joana aí está recebendo um prêmio numa prova em que ela ganhou de hipismo do professor, do grande mestre Hélio Gracie. E a outra parte que eu considero do Hélio Gracie é a figura humana. Um jeito cheio de filosofia, espírito de justiça, desenvolveu também uma alimentação aprendida também com o irmão Carlos Gracie, uma dieta racional.
baseada na combinação dos alimentos, que naquela época era uma coisa empírica, que as pessoas contestavam, achavam estranha, e que hoje está no mundo inteiro, na moda, o Food Combine, que é uma dieta muito parecida com a dieta que ele preconizava. Os males da saúde entram pela boca. Não como nada que não faça bem. Porque a maioria das pessoas comem as coisas que gostam. Eu só como as coisas que fazem bem. Pode dar a vontade que quiser. Eu fico sem comer, mas não como. Acho que esse é o segredo do Hélio Gracie? Não é um segredo, mas é uma demonstração de força de vontade, né? Como foi criada a dieta Gracie e o que que pode comer, o que que não pode? Bom, acontece o seguinte, quem criou isso foi meu irmão. Eu escolhi o que era melhor, mas de qualquer maneira, em princípio, eu não como nada que não faça bem. Minha refeição preferida, eu como todo dia, eu gosto muito de macarrão. Pai, obrigado por me ensinar tudo o que eu sei, por me ensinar a ser o homem que eu sou hoje. Não só campeão de vale tudo, de jiu-jitsu, de luta, mas para a vida pessoal, como eu sou com meus filhos hoje. Obrigado. Muito antes do Ultimate ser criado, quando ele foi criado era para provar qual arte marcial era superior, o senhor já tinha dado provas que o jiu-jitsu era superior na luta contra o Kato. O senhor lembra dessa luta? O que o senhor pode contar desse momento? Me lembro. Lutei com o Kato e dormiu, né? Porque ele dormiu. A maior prova é realmente quem ganha e quem perde. Mas ganhei e dormiu. Foi então quando o senhor enfrentou a derrota, quando perdeu para o Kimura? Exato. Ele conseguiu pegar o braço, que eu não bati, mas meu irmão, sabendo que eu gostava de resistir os golpes, jogou a toalha. Quer dizer, eu não bati, mas perdi a luta. Mas o senhor faria alguma coisa diferente? Não. Não tinha nada que falar, tinha perdido, né? E como é que foi depois desse momento? Como é que foi encarar a derrota? Nada natural, porque reconhecer o certo não é favor, né? Sentir a eficiência do outro e até onde foi a minha inferioridade, né? É um problema que não tem grande importância. O senhor chegou a praticar alguma outra arte marcial ao longo da vida? Com interesse de aperfeiçoar ou de... Não. Mas, às vezes, eu tenho boxe, amigos, né? Mas isso coisa assim particular... Sem a preocupação de evoluir, nem de mostrar nada. Mas qual era a sensação de praticar alguma outra arte marcial? Faça-se. Vamos dar um treino de boxe, eu boto o luva e o treino. O senhor era um bom boxeador? Eu tenho boa pontaria, mas se eu sou bom ou não, não sei. E nessas brincadeirinhas de boxe em casa, o senhor nocauteou alguém? Vários. Geralmente quem treinou boxe comigo foi nocaute. Então o senhor sempre buscando finalização, nocaute? Eu lutava com pessoas também que não eram práticas, né? Claro que não tinha assim, expressão. A gente não sabe lutar, vai lutar comigo. Eu sei, não é vantagem ganhar, né? Não havia mérito disso. Uma vez o meu pai caiu do telhado, minha mãe apareceu, aí eu perguntou, Hélio, o que que houve? Aí meu pai olhou que não é o calmo do mundo. Falou pra minha mãe, não, tô tomando sol. Ele tinha quebrado duas costelas. O senhor lembra disso? Lembro. Quebrei duas costelas. Nenhuma lesão na carreira, até mesmo quando caiu do telhado.
Foi. Essa foi a única. O telhado me derrubou. Quando ele tinha 88, 87, 88 anos, ele estava consertando o telhado do sítio dele. E caiu lá de cima, uma queda tremenda. Se não fosse ele, que era um gato e sabia cair como ninguém, tinha tido um acidente grave. E ele fraturou uma costela. E dali, ele teve uma espécie, quase que uma pneumonia. Foi a única vez que eu acho que eu dei um antibiótico para o Hélio. Ele tinha uma saúde de ferro, né? E permaneceu assim até os últimos dias. Eu tive com ele uma semana antes, ele ainda velhinho, mas bem, etc. E praticamente morreu sem sofrer, porque quase que morreu dormindo, de forma que, como ele queria, né? E um jeito muito simples. Ele falou uma vez para os meus filhos, na minha presença e dos filhos dele, quando eu morrer, me enrola no cobertor e me enterra na cova mais rápida que tiver, não quero muita homenagem, não quero coisa alguma. Não era católico, não queria missa. E foi assim que ele trabalhou, foi assim que ele viveu e foi assim que ele nos deixou. Isso aqui eu fiz para quando eu morrer, ficar o meu jiu-jitsu aí, entendeu? Porque se eu morro amanhã, você não diz se o golpe é esse ou não. Aqui você tira ali. Aqui você mostra tudo que existe de certo e de errado. O que eu sei está no livro. Mestre, o senhor já pensa em morrer? Hein? O senhor já pensa em morrer com essa vitalidade toda? Rapaz, Deus é quem sabe de que a gente vai morrer. Mas eu pouco me importo se vou viver ou se vou morrer. O senhor tem medo da morte? Não. Pode dizer que eu vou morrer amanhã, que eu durmo tranquilo. Ele não ficava doente nunca, mas se ele tivesse um resfriado, uma coisa qualquer, eu que era e sou um cirurgião plástico, não sou um clínico, ele se socorria de mim, porque ele não queria ir a médico. Não, tu és meu amigo, tu é que vai me tratar, o que é que eu faço, o que é que eu não faço e tal. Ele e o próprio Carlos. E eu, então, posso te dizer que nos últimos 40 anos, tratei dele. Tratei, entre aspas, porque ele nunca ficou doente. O Hélio, com essa alimentação e esse estilo de vida que ele levou, ele nunca ficou doente. Uma gripezinha que ele tinha, ele fazia o regime do limão, ele comia um pouco mais de rabanete, mel, era assim que ele se tratava. E quando a coisa ele não resolvia, ele me dava um telefonema, eu ia lá, conversava com ele, raramente eu dei um remédio para ele. Qual a relação do senhor com seu irmão Carlos? Era a melhor possível. Para mim era quase um pai. Ele era bem mais velho do que eu. Eu fazia tudo o que ele mandava. Teve um livro recentemente lançado sobre Carlos Grace. O senhor leu o livro? O senhor ouviu falar? O que o senhor pode falar? Concorda com o que foi escrito? Da Reila? É. Não li o livro, não. Li umas páginas, não gostei e gostei. Por que o senhor não gostou do livro? Não vi coisas positivas no livro. Né? Eu não perco tempo em ler coisas que não tenho algo que ensine. Sou mais objetivo nisso. Né? O senhor é uma pessoa realizada? Sou, graças a Deus. Sem mágoas, sem... Nada. Sem mágoas, sem arrependimentos. Tem alguma coisa que o senhor ainda queira realizar, ainda queira conquistar? Não, eu não tenho mais nem idade para melhorar alguma coisa. É daqui a dia, a minha mente já não é a mesma. Mas que tudo que eu podia fazer está aqui. Ó. O senhor tem muito orgulho do que o senhor colaborou para o esporte, para o jiu-jitsu? Orgulho propriamente não, mas satisfeito por ter feito uma coisa que é de utilidade para qualquer um. O meu pai, para mim, é como se fosse uma religião. É ele, se o jiu-jitsu fosse a religião, ele fosse o supremo, ou a pessoa mais suprema do jiu-jitsu. Ele seria mais do que um grande mestre, ele é o supremo mestre. Ele é um exemplo de vida, de dedicação, de respeito. E meu pai é tudo. Ele, para mim, ele é um mentor da minha vida, mentor em relação ao jiu-jitsu, mentor de todo o jiu-jitsu no mundo inteiro. O que eu tinha que fazer, já fiz. Daqui é ver o que eu fiz, se os outros estão aproveitando ou não. Como é que o senhor gostaria de ser lembrado?
importância de ser lembrado é difícil, porque ser lembrado pelo próximo é que tem que perguntar a ele o que, que ele acha de mim. O que eu acho de mim? Um indivíduo bem intencionado, mas se está certo ou não, não sei. Só os outros que podem dizer. Eu considero o Hélio um sujeito extraordinário, um dos grandes homens que o Brasil produziu. Meus amigos, antes de mais nada, estou muito honrado e feliz com a presença de todos vocês aqui. Por um motivo ou por outro, estão aqui. De qualquer maneira, para mim é uma honra e uma felicidade muito grande reunir pessoas como vocês num ambiente tão pequeno. Mas, de qualquer maneira, quero dizer a vocês o seguinte: não tenho palavras para agradecer a presença de vocês e o reconhecimento que têm meus filhos, principalmente, e aqueles que convivem com a nossa técnica, de saberem o jiu-jitsu que nós sabemos. Que além de ser a arte marcial mais eficiente do mundo, comprovadamente, é uma arte que nos tranquiliza e aumenta a nossa confiança, sem criar em nós um poder de eficiência, de violência, de segurança exagerada. É uma segurança que nos traz bem e só pode beneficiar todo mundo. Agradeço a vocês todos a presença e muito honrado em ter vocês aqui. Que Deus os abençoe e os tenha e que cheguem à minha idade com mais facilidade que eu cheguei. Aconselho a terem cuidado com o que come, porque os males entram pela boca. De modo que, se tomarem cuidado com isso, vão chegar à minha idade e até talvez passar por ela. Estou com 95 anos e não tenho do que me queixar. Muito obrigado pela presença de vocês e estou aqui à disposição de vocês para o que desejarem. Não é segredo para ninguém que Hélio Gracie brigou muito na vida para provar que briga não é luta. Mas ele mesmo foi um dos mais ativos combatentes à violência gratuita e ao uso do jiu-jitsu como arma de agressão. O nosso quadro Não Brigue, Lute de hoje encerra o programa com a mensagem do mestre que mais dominou o assunto. Um último pedido de Hélio Gracie: honre o esporte, pratique a luta. Não brigue. Eu sempre protestaria por quem fizesse isso errado. Né? Você não pode ter um poder em qualquer setor para prejudicar ninguém. Quando um moleque diz que é lutador de jiu-jitsu e briga, não vamos prejudicar esta arte ou outra qualquer, porque o cara é um cafajeste. Quem briga na rua é cafajeste. Não brigar é o certo. E lutar se tiver em ambiente de luta. Porque a briga se realiza de uma maneira e a luta de outra. Primeiro, não tiveram um professor de moral, uma. Não tiveram conhecimento da arte certa. Não adquiriram autoconfiança. São covardes, cafajestes. Todo brigador de rua é frouxo, na minha opinião. Todo sujeito brigador é frouxo. Pode botar aí à vontade. E é inseguro. Porque o que leva à briga é a insegurança. O personagem de hoje é conhecido como lutador, e é um grande lutador, em todos os sentidos, em latitudes a escolher, em longitudes múltiplas. Mas seu outro lado, quase certo estou, surpreenderá muita gente pelo inesperado, pelo ineditismo, pelo que encerra de construtivo. Hélio Gracie, criatura agitada, tensa, elétrica, difícil de ser datilografada. Nasceu para líder. Ainda tem em reserva algumas toneladas daquela condição de mando, sem a qual o homem não ponteia movimento algum, nem os seus próprios movimentos. O kimono nem sempre é a roupagem natural de Hélio. O ringue
nem sempre é o seu campo de ação predileto. Geralmente, um lutador fabrica sofrimentos. Hélio Gracie fabrica homens. Oi!